Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom Central para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. Se você acompanha as redes sociais, o YouTube, ou se você pelo menos sequer tem internet, você provavelmente já está ciente nessa treta mais recente que está rolando no mundo dos games em todas as redes sociais, em relação com a streamer gamer Gabi Catuzzo. Ela que é uma streamer que se dizia embaixadora da Razer Brasil e fazia streams no Facebook e no Twitch, acabou fazendo uma brincadeira com os seus seguidores no Twitter, chamando eles de gado, falando que estava montada neles. Desde então, um seguidor brincou com ela falando que ela poderia montar nele. Então ela falou que todos, graças a isso, todos os homens são um lixo. Isso prova que todos os homens são um lixo. Todos os homens são os merdas, ficam sexualizando as mulheres, e quem não é um merda é uma exceção. Isso é claramente, deu muita treta, deu muita briga, muita polêmica. Pessoas de cada um dos lados brigando, apoiando, defendendo. E no final foi descoberto então que a Razer quebrou o contrato com ela e diz que ela nunca foi embaixadora da marca. E nesse monte de merda de pessoas brigando, defendendo, ofendendo, olha só o que tá acontecendo. A mídia e youtubers famosos estão passando pano nessa situação, falando que ela estava certa, cara. Que ela não fez nada demais e que isso é normal. Isso aqui deveria ser tratado inclusive como uma heroína. É um absurdo! É um absurdo o que está acontecendo aqui. É um absurdo as coisas hipócritas que a gente tem a mostrar pra vocês. E é isso que vai acontecer nesse vídeo. Galera, quem fala com vocês é o Lion da Central. E agora eu e o White vamos expor pra vocês a hipocrisia de diversos youtubers e diversas mídias que estão defendendo ações que claramente estão erradas, velho. Se a gente for ir na lógica, todo mundo, eu acho que concorda que a atitude dela de falar que todo homem é lixo foi totalmente errada. Foi um discurso de ódio. Foi um discurso de ódio contra o homem. Porque ela falou que todo homem é lixo. Mano, não tem como passar pano nisso. Então, se vocês querem combater alguma coisa, vocês têm que ser justos com os dois lados, velho. Não importa se é homem ou mulher. Os dois, se alguém fizer merda, você tem que tratar como uma pessoa que fez a merda. E não o gênero dela. Aí, só porque é feminista, defende direito das mulheres, não sei, porque eu nem sei se o feminismo defende direito de mulher mais, né? Ou se defende privilégio agora. Porque você sempre passa um pano pra tudo, velho. O que que tá acontecendo, mano? Vocês têm que ser justos. Quando um homem faz uma besteira, existe homem machista? Vários. Na internet mesmo, muitos. Na questão de games, em questão de streaming, mano, aposto que várias streamers recebem vários comentários machistas todo momento. Ah, tem que ir lavar a louça, lá é o teu lugar, não ficar jogando videogame. Mulher que joga videogame é um lixo. Mano, tenho certeza que tem vários que fazem isso, e eu concordo que esses caras são os merda, assim, mas não são todos, então não generaliza. E agora, galera, como eu já falei, a gente já fez dois vídeos falando sobre essa situação, e a situação continua se desenrolando cada dia que passa. Aconteceu que a Razer quebrou o contrato com a Gabi, e assim, óbvio, vamos falar real, tá rolando toda essa treta, toda essa polêmica, um monte de gente se matando nos comentários. Você acha que a Razer vai querer ter a sua marca ligada a toda essa treta? Jamais. A Razer vai querer se... Mano, é ó, coloquem uma coisa na cabeça. A proposta da empresa é se manter longe de tretas, é se manter longe de ódio. Eles têm que ser o mais acessível pra todo mundo. Eles têm que vender produto, mano. Exato. Se ela fica do lado de uma mina que fala que homem é lixo, os homens não vão gostar. Ela tem que... A empresa tem assim, que se manter longe disso. Assim como agora, já que a Razer tirou o contrato dela, não tirou não, né? Não vai renovar. As mulheres estão contra agora. Então virou essa segregação, né? Homem versus mulher, mano. É isso que acabou se tornando, velho. É um absurdo. Porque a empresa fez a parte dela, ela está corretíssima na atitude de não renovar o contrato, porque é uma opção dela. E outra, mano, o que eu falei, ela tem que se manter longe de tretas. Daqui é uma treta que a Gabi criou. Então ela tem que se manter longe mesmo, a Razer. E aí a galera tá criticando a Razer, falando que a Razer é um lixo, criticando as atitudes da Razer. E, mano, a gente tem muita coisa ridícula aqui. A gente tem comentários de grandes youtubers, grandes mídias, estão passando um pano delicioso. E, ó, vamos começar com a mais hipócrita ever. Isso daqui é hipocrisia pura, que vocês precisam ver. Olha só, a streamer e cosplayer Kenny Chan foi no Twitter e postou: desafio muito importante para todos os streamers. Quantas pessoas por dia você tem que banir da sua live por te desrespeitar ou te ofender? Porque eu, como streamer mulher, passam de 10. Sempre homens me ofendendo ou me sexualizando. Nunca precisei banir mulheres por estes motivos. Então olha só, ela vai lá, ela faz stream e faz cosplay. Ela reclama, né, que os homens estão sexualizando e ofendendo ela. Que ela precisa ficar banindo
né, homens das suas live streams. Ela postou isso dia 24 de junho. Galera, dá uma olhada no que ela postou um dia antes. Olha esta porra. Isso é uma propaganda do Patreon dela, que as pessoas podem ter acesso a essas fotos sexuais pagando o Patreon dela. Então, peraí. É o trabalho dela, ela vende essas fotos e ela tá reclamando que a galera sexualiza ela. Mano, peraí. Que porra é essa? Eu ouvi isso mesmo? Que porra é essa? Você posta um monte de foto na internet com a teta de fora, com a chavasca aí aberta, pagos, e aí você reclama que estão te sexualizando. Meu Deus do céu, mano. É tipo a Mia Khalifa reclamar que tá sendo chamada de gostosa no YouTube. O que tá acontecendo? É um absurdo, mano. Você trabalha pra tarde e depois você reclama. Não consigo entender lógica. É hipocrisia. E a gente vê outros youtubers grandes se metendo no meio dessa polêmica. A Mikan, também, que é criadora de conteúdo no YouTube, postou no Twitter que ela acha uma pena esse posicionamento que a Razer escolheu. Como mulher e cliente Razer, lamento que tenham postado isso sem levar em conta toda a situação. E aí o André Guedes respondeu dizendo que a lógica é simples: influencer incitando ódio de classe em rede social, comportamento escroto independente de ideologia, sexo, cor ou gênero. Exato. Mano, e ele acabou. Tá errado? Não, acabou aí. Mano, ele resumiu toda a treta aí. É muito simples, ela foi babaca, ponto. Eu estou cagando se ela é mulher, preta, branca, ET, azul, foda-se, foi babaca. E aí ela está sofrendo as consequências por tal. Então não tem essa de, ai, mas as mulheres sofrem com... E o fato das mulheres sofrerem não justifica uma atitude de ódio. Felipe Neto também foi no Twitter e falou: pergunte para 100 mulheres gamers se elas concordam com a frase: a maioria dos homens são lixo na internet. Eu garanto que quase todas irão concordar. Converse com uma mina gamer e descubra o que ela passa diariamente. Ouça, entenda, reflita. Razer Brasil, vergonha. Ó, as minas gamers passam por coisas horrorosas, ouvem merda, são abusadas e whatever. Lógico. Concordo, claramente elas devem sofrer com isso sim, mas isso não dá carta branca pra elas ofenderem todo mundo. Se você está num lado negativo, se você está apanhando, faça por tal e dê a volta por cima. Faça o discurso correto. Mostre e exponha o lado podre do seu inimigo e depois lute por mudanças, velho. A questão é que essa situação tá trazendo tantas perspectivas diferentes que tem até, olha só, mulheres que estão contra esse movimento de feministas defendendo eles. Olha só, a IU foi no Twitter e falou que deve ser muito bom ser esquerdista e feminista. Você xinga todo mundo, incita ódio contra um grupo de pessoas publicamente e ainda sai por cima de heroína. E o patrocínio que você perdeu é tratado como injustiça. Dezenas de influencers aparecem pra te defender, mesmo você estando errada. Mano, ela basicamente resumiu toda a situação. A Gabi foi babaca, postou discurso de ódio, incitou a violência, e aí quando ela perde o patrocínio, a empresa tá errada e, tipo, ela tá certa, ela é heroína, porque, tipo, não, as mulheres sofrem mesmo, tem que falar essas merda. Mano, não tem que falar isso, velho. Mano, quantas vezes a gente vai ter que repetir isso? A mulher sofre. Só que não são todos. É só isso. Todo mundo concordou, desde o começo dessa treta, que tem machismo, velho. E que Sim. tem caras que são babacas. A única coisa que a gente quer é que não generalize. Ponto. Foi isso que todo mundo disse. Podia ter acabado a treta ali, só que não. Ah, não, mas a gente sofre, então a gente tem carta branca pra fazer. Não, velho, você não tem. O Cellbit também foi no Twitter, ele que também é amigo da Gabi, então a gente já podia esperar que ele ia apoiar ela. Ele falou que a Gabi se expressou de forma errada e exagerada, contra assédio e machismo que ela sofre diariamente, e foi bombardeada por, adivinha, homens assediando ela. Posicionamento da empresa que patrocina ela, permitir e recompensar o assédio. Que resposta vergonhosa. Mano, a empresa só fez o mais óbvio. Não vou poder ficar no meio dessa treta. Vai afetar as minhas vendas. Se você parar pra pensar, a Razer ficou numa saia justa ali. Porque qualquer lado que ela apoiasse, ela ia se ferrar. Então Sim. meio que a Razer se ferrou sem motivo. Tipo, ela nem tinha que estar ali, entendeu? Exato. Não, ela acabou ela foi tirada pra Cristo, velho. Exato, a Razer se ferrou nessa situação. E ela ainda tá passando de vergonhosa por tirar o dela da reta. Pelo amor de Deus, mano, é a resposta mais lógica.
Então é um absurdo o que tá acontecendo essa história de defender e dar carta branca pra ela. Por que não? Porque as mulheres sofrem. Não existe isso, mano. As mulheres têm que dar um exemplo maior e fazer por onde? Lutar por respeito, não por discurso de ódio, mano. Não combater fogo contra fogo. Não ódio com mais ódio. É um absurdo. A UOL fez uma reportagem falando que gamer que perdeu o contrato afirma: me chamam de puta sempre e eu não posso responder. Ou seja, estão passando panão que ela é chamada de puta e ela não pode responder. Você pode responder a todo momento, você só não pode generalizar. Acho que eu vou ter que escrever isso na minha testa, assim. Eu não consigo entender porque é coisa lógica, é tipo coisa que tem que ensinar no prezinho, sabe? Tipo, ó, se pessoa te ofendeu, você tem uma briga com ela, não com o gênero inteiro. É tão difícil entender isso? Será que é tão complexo pra vocês? A Voxel também, até a Voxel. Razer é criticada por romper com influenciadora que repreendeu seguidor. Ah, repreendeu. Repreendeu seguidor? Ela falou que pra um cara que a mãe dele era uma puta de quinta categoria, mano. Dá uma olhada nesse print. Ela falou ali que todo homem é lixo. Isso é repreender seguidor? Isso é discurso de ódio? É falar que todo homem é um merda, é sexista? Olha a passada... Não, isso aqui não é passada de pano. Isso daqui é uma faxina que a mídia tá fazendo. Eles estão tratando ela como heroína, velho. Como tadinha. Isso é vitimismo de sexo. Vocês não têm vergonha de fazer vitimismo, velho? Na moral, é uma situação muito clara que dá pra perceber quem está errado e ainda estão querendo utilizar isso pra discurso feminista. Cara, o único momento que a Gabi está certa é o momento que ela fala que sempre vai ter alguém nos comentários que vai ser machista e tal. Nisso ela tava certa. Aí, parabéns. Se ela parasse ali, acabou, tava lindo, todo mundo ia dar like, eu ia retweetar, velho. Eu ia retweetar e falar, é mesmo, sempre tem um cara pra fazer alguma coisa, porque tem caras que são babacas. Eu ia retweetar, velho. Depois ela vem e fala, todo homem é lixo. Aí ali ferrou, mano. Perdeu é toda só a razão. Isso, velho. É só isso. É metade do tweet certo e metade cagada. É só isso, mano. E aí o pior de tudo, galera, esse aqui é o último. É o pior de todos. É a Globo. Olha como o Globo se posicionou em relação a essa treta. A manchete diz: naquele dia eu estourei, diz influenciadora que perdeu contrato após denunciar machismo. Meu Deus. Eu acabo por aqui. Isso não é passada de pano da Globo. Isso é uma faxina inteira. Isso é uma limpa total. Isso é um absurdo. Se isso é denunciar machismo, então eu não sei... Isso é denunciar machismo pra você, velho? A gente devia estar pegando o caso dela e utilizando da única maneira positiva que a gente tem. Que é, isso foi uma babaquice da Gabi, ela foi errada sim. Vamos utilizar isso como uma coisa pra história. Exemplo, pra que isso um exemplo não pra não fazer mais. Exato, um exemplo pra isso não acontecer. E agora estão usando como guerra, velho. Guerra de sexo, homem contra mulher. Teve até aquela campanha My Game, My Name, que os caras jogaram se fazendo de mulheres pra ver como que era o machismo nos games. E cara, aí tinha isso, e foi uma campanha foda, sabe, de conscientização pra não fazer isso, pra vocês respeitarem as minas que jogam, que elas também gostam de jogar, e não é porque ela é mulher que ela joga pior, sabe? Sempre tem essas campanhas e todo mundo apoia, velho. Tipo, não é porque tem que vocês podem simplesmente, então só porque eu sofro isso eu posso fazer o que eu quiser. Não, velho, não. Vamos combater isso junto também. Vamos combater, mano. Velho. Mas não fica fazendo guerra, só isso. Conscientização. A gente tem que ter uma conscientização pra todo mundo ter respeito com todo mundo, mano. Mano, vários anos atrás, o racismo contra negros era muito maior. Hoje em dia diminuiu. Como que era a homofobia uns anos atrás? Era muito pior. Hoje em dia já tá menor. Hoje em dia diminuiu. Então... Não tá, não é perfeito, beleza. Mas tá melhor, isso se chama conscientização. Estamos trabalhando o quê? Pra isso continuar, velho. Agora, você acha que esse discurso que a Gabi fez melhora ou atrapalha a situação? Atrapalha, tá, velho. E tipo, então... é uma construção, velho. É ao longo do tempo. Mudar hábitos é a coisa mais difícil que existe. Mano, a gente consegue mudar, a gente consegue trazer o objetivo final, que é respeito pra todo mundo. É todo mundo colocado no mesmo patamar, todo mundo sendo respeitado. Independente de gênero, sexo, cor, whatever. É só isso que a gente quer, velho. Não esse tipo de posicionamento de ódio, de melhor ou pior, de ter carta branca ou não. Então, mano, eu fico decepcionado. É justificar o injustificável e ainda querer passar de boazinha. Mano, não tem como
acontecer isso. Isso estava totalmente errado e vamos fazer o melhor, que é pegar isso como exemplo para que isso não se repita nunca mais. Não estou passando pano para machista e não estou passando pano para feminista. Eu apenas quero que ambos os lados tenham respeito. E o que aconteceu foi que ela faltou com respeito com os homens. Ponto. Acabou. Vamos lutar por isso e acabou, velho. Não tem essa de ficar defendendo o que tá errado. Então, quero saber a opinião de vocês. Você que está assistindo esse vídeo, o que, que você acha dessa repercussão e dessa passada de pano, dessa faxina que tá rolando da mídia e dos youtubers com essa situação absurda? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater. Não se esqueça também de checar os nossos outros vídeos aqui do canal para entender essa história por completo e de se inscrever aqui. Você pode clicar no sininho de notificações e assim você não perde nenhum upload da Central. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!